Fala pessoal, e aí? Pessoal, viemos aqui no riacho ligar o laranjinha aqui para molhar aqui uma mandioquinha. Sabe o que aconteceu, gente? O riacho, a seca tá tão grande aqui na nossa Bahia, gente. Oeste baiano aqui, cidade de Santana, Bahia. Que o riacho cortou, o riacho parou de correr água. Isso mesmo, parou de correr. A última vez, pessoal, que aconteceu isso, eu ainda era menino. Foi em 2007. E agora... essa crise aí voltou novamente, viu? Mas o que é isso? O povo não se volta para Deus. Então, talvez a gente a criticar, não sei o que, esse negócio de papo é religião, não, gente. Existe uma passagem na Bíblia que diz que Deus falou: e se eu cerrar os céus e não mandar mais chuva? Se o meu povo se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face, se arrepender dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu. Olha só, pessoal, o estado do nosso riacho tá seco, gente. Só tá areia. Olha a situação, gente. Olha. Só areia. Água parou de correr. Não tá tendo. Motor aqui teve que desligar porque não tem água. É, olha só. Isso aqui era tudo cheio de água, gente. Ó. Ó. Tá vendo só? Não tem. Só tá um poço aqui, outro acolá. Ainda tem um motor ligado ali em cima. Mas parou de correr, gente. A última vez que isso aconteceu, pessoal, foi em 2007. É. E esse ano aí, olha só, parou de correr. Nossa, que tudo, velho, nunca vi isso aqui, viu? Rapaz! Que seca braba é essa? O riacho secar. Tá vendo que tá correndo um risco de água. Esse é o nosso vizinho, gente. Olha só, o gado bebeu o pequi. Tem água nem pro gado beber. Muito triste, pessoal. Muito triste mesmo. Você vê aí, olha, gente. Tá feio. Tá bonito, não. Você tá achando que é brincadeira, mas não é brincadeira, não. Olha a situação, gente. O motor está terminando de puxar o restinho de água. Olha a situação. Você quer estar tão bravo aqui, o riacho de tudo. Parou de correr. Estou ligado aqui. O motor já ligado. Olha aí, pessoal, o riacho parou de correr água, viu?